Tá gravando. Aí, gente, vamos aqui, terceira luta, eu versus o Guilherme, vou perder, porque Guilherme é pelão. Realmente, eu vou falar, eu não tô jogando pra vencer, tô jogando pra apelar. Eu vim aqui pra fazer amigos, não vim aqui pra competir. Aqui é briga valeu pro Brasil. Zoológico. É isso aí. Pede, querido. Não, tá gravando. Aqui, porra. Ó. Pega o fone. Ó o fone. Ah, mas aí vocês não vão ouvir. Depois vocês veem, depois que terminar de gravar. Levita, tu vê. Levita, tu vê. Levita, tu vê. Não vou nada. Pô, desde sempre assim, ele permitiu. Porque ele tá falando errado, eu deixei, né? Não, na verdade você não deixou. Você falou que era pra continuar botando. É, porque já botou com vocês no modo que eles confundiram. Ah, mas porra, tinha sido só 10 vídeos só. Agora o canal já tá com 100. Porra, que diferença. Quase 100. Já passou do 100. Eita porra. Quando o Scorpion não tá pronto por causa do teleporte dele. Olha lá, mano. Caralho, mano. É mais que meu dano. Aqui, ó. Ai, porra. Até bonito. Agora eu vou ter que apelar. Agora, se tu ganhar, vai ter que ter um desempate. Não, eu vou ficar com o boneco. Que foda. A finalização dele, eu acho que é uma das mais da hora, né, velho? Vai. Eu tenho que ir pela câmera, tá ligado? Por quê? Eu não tenho porra nenhuma. Ai, pra vocês verem a situação do set aqui, galera. Caralho, tá comendo muita tela lá embaixo, ué. Ou você acha que tá comendo pouca, Kaique? Pouca. Esse vai ser o último vídeo de Injustice, não é? É. Depois vamos gravar mais PlayStation All Stars. Poxa, alguma coisa diferente, sei lá. Diferente é o meu ovo. Naruto. Que Naruto, cara? Naruto é ruim. Em DBZ. Não, vamos botar PlayStation All Stars. Vamos botar PlayStation. Não. Lanterna verde. Não. Caralho, mano, tô apertando. Eita porra. Você não se lembra do combo dele, não, Guilherme? Não. Tenta. Ah, tu fez, acabou de fazer, seu viado. Caralho, que eu treino. Tá ligado, mano? O que mais irrita no Kaique é que ele reclama de mim, mas ele tá jogando. Eu não sei jogar. Como. Ai, para de ser chorão vocês, porra. É mentira minha. O teleporte dele é mó apelão. Nossa, que jogo bugado, viado. Puta que pariu, velho. Que bug. Caralho. Que legal fazer esse bug, velho. Ai, meu Deus do céu. Pois é, mano. Ele mandou no meio do ponto, tá entendendo? Ele mandou? Inventou, pô. Olha lá o da certo. Joga lá na ponte, porra. Aperta R1. Aê, porra! Quer que é o vencedor, tá caralho?
Caí com o Wins. Rápido, rápido, minha revanche. Minha revanche. Ah, que revanche? Foi duas seguidas? Não, não, ele tá falando demais. Ah, aqui, ó, caralho. Comentem aí, ó. É. O Guilherme chorando. O senhor é seguinte, ali para todo mundo. É. Valeu, até o próximo vídeo, galera. Yeah.